Olá, meus amores, tudo bom? Eu sou Vileite e bem-vindos ao meu canal. No vlog de hoje, no meu colégio, eu tô no terceiro ano do ensino médio, né, o terceirão, e nós vamos fazer uma fogueira. Hoje é dia 10 de junho, e nós vamos fazer a fogueira do terceirão, e eu vou gravar esse vlog pra vocês, que vai ser algo muito especial. Agora são 6 horas da manhã. E eu acordei porque eu tô fazendo algumas coisas que precisava fazer, porque eu tô ajudando na decoração e eu vou levar vocês nesse dia que eu tenho certeza que vai ser muito especial. E se vocês assistiram o vlog que vai estar aqui embaixo, o link da festa da amizade também no colégio, vocês viram que eu atrasei, né? Porque assim, um pouquinho mais que um pouco. E de novo eu tô atrasada, porque de mais uma vez eu não vi a fantasia e eu vou ver hoje, no dia, né? Eu tenho que esperar as lojas abrirem pra achar um vestido de noivinha caipira, né? Você é a noivinha caipira. E então é isso, e vamos lá então me acompanhem nesse dia que eu tenho certeza que vai ser muito especial. Quando é pra dar tudo errado, tudo dá errado. Agora já são 4h40 e eu acabei de chegar em casa, que eu tava na casa da minha avó. Eu tenho que subir, fazer pipoca, arrumar as maquiagens, me trocar. Eu tinha que entrar lá 4 horas, eu já estou 40 minutos atrasada. Ainda tenho que buscar a Júlia na casa dela. A roupinha de noiva não deu certo. Deu mais ou menos, não deu completamente certo. Eu tô assim... acabada. Que é o vlog da Vitória, do doce de leite. O rolê foi bem tranquilo. Essa é a Vitória. A Vitória, ela gosta dessa água aqui, ó. Tá focando, foca pra mim. Focou, tô gravando mesmo. Você me manda? Mando. Vai pro vlog. Ela gosta dessa água, então se vocês forem mandar água pela caixa postal da Vitória, vocês mandem essa aqui. Esse Camp Patrocina nós. Hashtag coloca aí, foco, Camp patrocina nós. O rolê foi bem tranquilo. O que você tem que dizer sobre esse fogueirão? Tem que comprar mais marshmallow ainda. Marshmallow, tem que comprar marshmallow. Nem Stephanie. Vocês não querem ir lá pra comprar o marshmallow? Ih, ela jogou a pena. Olha a Fabiana! A gente... Quando a gente acha que não pode piorar, o pessoal chega, gente. Calma. Meninas, calma. Eu vou pedir pra Inara me levar lá quando ela chegar com o carro dela, porque eu não vou descer a pé. Cadê a Inara, mamozinho? Quem chegar primeiro, ela ou a Adriana? Então, cadê? Ela tá aqui tomando suco agora. Um pouquinho na minha cara é mágico, né? Sai de casa. Por isso que eu não saio Essa de aqui casa. é a cara da Vitória, menina, sem reboco ainda, mas daqui a pouco ela vai ficar linda. Gente, não saiu de casa. Não é legal sair de casa. Natural, mas daqui a pouco arruma. Brincadeira. É porque assim, na internet é bom quando a pessoa se mostra assim quem ela é real. Fabiana e Marina, vocês podem sentar na que Diga oi pro entendeu? Curtir. Diago. De oi pro vlog. Ai, meu Deus, oi. É o vlog. Fala oi pro vlog. Hoje, ô Duda. Gente, aí você sabe ligar a fogueira aqui. Chegar mais tarde, tudo bem? Eu posso ligar a fogueira? Ai, gente, é bom Onde tem gente? Mas você pode chegar. Você pode chegar. Alguém me dá uma atenção aqui. Oi, onde tem gente? Não sei, a Adriana queria ver tudo. Eu acho que vai trazer. Gente, já mandaram? Eu não tenho o número dele. Ah, a Stephanie tá tentando ligar, falar com ele o dia inteiro, mas eu não consegui. Eu tô com medo dele desse Adriano. Não. Eu não quero ficar com ele, mas eu deixo o número. Todo mundo aqui. Foi todo mundo. Eu praticamente, eu não sei todo mundo agora.
aqui a gente não dá pra ver que meu celular é ruim, mas aqui tá as bandeiras. Ó, chega perto. Eu já filmei as bandeirinhas. Esse é o Iago, meninas. É no assistente de palco. Fala, eu joguei no ar, Iago. Faz propaganda. Faz propaganda, menino. Essas aqui são as cadeiras muito especiais. Essa sou eu. Essa é a Letícia, chamem ela no WhatsApp. Ah, não, o WhatsApp é pesado colocar, né? Chama ela de afinante, ela já tem. Eu vou mandar o link desse vídeo. Onde você vai mandar esse vídeo aí? Essa aqui é a Vitória fazendo um tutorial como se maquiar no escuro. No escuro. Bem Aqui, o primeiro passo você pega um celular, né? Coloca uma luzinha e aí um espelho que a escola deu Dia das Mulheres. ano passado, né? Ano passado. Foca aí, Iago, por favor. Foca, Iago. Tá focando, Iago? Tá focando? Acho que tá focando. Tá focando. Diretor, confere pra mim se tá focando. Tá focando, tá focando. Tá focando. Aí você começa ali, né, o negócio, enquanto a sua amiga tá colando pipoca. Fala um oi, amiga. Salve. Essa aqui é pipoca. Ô, Duda, vou comer isso de verdade, você sabe, né? Tá sem sal. Mano, você comeu, velho? Comi. Luda tá muito limpinha, como podemos ver, higiênica. É porque é pipoca. Essa é a Roberta. Ela quer saber aqui, mais bandeirolas. Ó, essa aqui, não tô aqui não, também não tô aqui, também não tô... Ah, deixa pra lá, não tô em canto nenhum. É isso, manda beijo, fala... Não, fala tchau não, que não acabou ainda. Não acabou ainda, não. Tem muito por vir ainda. Oi. Oi, tudo bom? Tudo bom? Olá. Como é que é essa bordão? Olá, meus amores, tudo bom? Aí tem que falar junto? Sim. 1, 2, 3 e... Olá, meus amores, tudo bom? A gente conseguiu! Vai ficar essa abertura mesmo. Muito bonitinho, muito bonitinho. Agora ela já tá maquiada, vocês vão ver depois, assim, ela no outro estágio. A gente quer falar qual é o estágio. Ela vai levar a gente ou não, Júlia? Oi, Esther. Oi. Tem que comprar marshmallow. Aqui, ó. Começava às 6, já são 7. Estamos atrás do marshmallow ainda. Aquele marshmallow tem que ser o branco, que a gente é estadunidense, agora a gente quer. Nós queremos o branco, não queremos o colidinho da Fini. E essa aqui é a iluminação de hoje, tá, meninas? Assim, ó, meio amarelada, deixando a gente bem bonita, né? linda, maravilhosa. Sim, ó, com a papa cheia tá aparecendo. Aqui. É isso aí, meninas. Um beijo. Olá. Olá. Onde nós vamos, Duda? Onde a gente vai? No Maringá. Essa é uma boa pergunta, a gente tá fazendo assim. Vamos comprar Coloquem aí marshmallow. embaixo onde vocês acham que a gente vai. Quem acertar ganha nada. Um beijo do Márcio. Essa Júlia você já conhece outros vídeos, né? Tem uns 3 vídeos já com a Júlia. Essa aqui é a Gabi. Oi, galerinha do YouTube. Tô me sentindo muito youtuber. Eu também. Youtuber. Tô me sentindo YouTube. Se inscreve no meu canal. Se inscreve aqui embaixo. Mete o like também aí. não tenho, não. Você quer dar dislike, então vai embora. A Júlia é um pouquinho grossa. A gente não é Ó, grossa, aqui eu não a gente quero ama dislike, é vocês. só like, gente. Like porque aqui é amor. É só isso que eu quero aqui, é amor. Júlia, sai do vídeo, você tá atrapalhando. Ah, para. Mentira, a gente ama a Júlia. Tá chegando gente e comida não. Só chegou as pessoas. Olha lá, vão abrir a comida, eu vou ficar sem comida. O que eu vou fazer? Chorar, só isso. Ô, Gabi, se Oi. eles abrirem a comida, guarda um pãozinho pra mim. Pra mim também. Nossa, Gabi. Nossa, vê se pode. E o marshmallow, que é bom. Marshmallow que é bom. Aqui esperando o marshmallow, hein? Ela Lembra do marshmallow que eu falei? Ó, eu vou fazer um coque. Eu vou ensinar a fazer um coque, tumbler. Ó, um coque. Faz assim, ó. Faz dois. Acho que só no terceiro. Mas podia ter namorada? Podia ter trazido, porque eu teria trazido o meu. Não que eu tenha um, porque eu não tenho. Deixa eu ensinar o coque. Mas cada eu tivesse. Brincadeira. Eu quero ensinar o coque, ó. Assim, ó. Faz assim, amarra. Mano, sai, ninguém quer saber do coque. Deixa eu ensinar o coque. Aí, ó, faz assim, ó. Coque, tumbler. Olha, oi, colegas. Aí soltou o coque. Olá, colegas. Eu já falei oi pra ela. Ela tá achando que eu não sou. Saga do marshmallow, parte 1. Eu ia falar isso, a saga do marshmallow. É isso aí. Onde nós estamos? Conexão. Aqui é o marshmallow. Marshmallow. 15 reais. E não tem o que a gente precisa. É. 15 Não é conto. isso, não é isso. Ah, vai ser esse aqui mesmo. Não, mas não tem como ser esse, Duda. Não. Eu tenho 30 reais, dá pra levar 2. Quantas unidades tem essa porra? Nossa, desculpa. Duda, não, mas não era assim que tinha que ser. Muito flor. Ela vai gostar. Mas não podia ser de florzinha. Tem que ser branco. E agora? Eu sei, esse aqui é bala. Não tem marshmallow. Oi. Se vocês querem esse, Bota ou no nenhum. começo. A tampa aqui, que é essa marca Bota famosa. aqui embaixo. Isso. Se você É quer isso. flor. Flores.